juntando suas forças e procurando aumentar o número de associados, tem condições de prestar auxílio com maior eficácia, competência e oportunidade. Entende-se aqui por organizações que prestam socorro nas necessidades dos irmãos. Vamos, portanto, implorar uma grande bênção do Senhor sobre vocês, famílias aqui reunidas, meus irmãos e minhas irmãs motoqueiros. Obrigado pela presença de vocês que vieram receber a cesta e dos nossos amigos motociclistas que se reuniram numa manhã, numa madrugada de um domingo chuvoso e se colocaram na estrada aumentando o perigo, né, por causa da chuva, mas com o fim de trazer algo tão bonito, tão generoso para essa comunidade carente. Um evento bonito, né? Uma coisa linda para a cidade que eu acho que vai ser o primeiro de muitos que nós faremos daqui para frente. Um gesto de solidariedade muito importante, não é? Porque eles saírem de lá, não é? Essa organização tão linda que é a deles, saírem de lá, trazendo esse gesto para cá, isso é de um valor muito, assim, muito importante mesmo. E eu achei interessante também, porque essa é a campanha da seca, né? SOS Sertão. E eles vindo para cá justamente nesse dia de muita chuva, né? Eu senti assim, chuva de bênção, de graça, chuva mesmo de bênção, né?
para esse povo tão sofrido que está necessitando de chuva, para que eles plantem e para que eles possam sobreviver sem precisar, está precisando de uma cesta básica. É um sonho nosso, como federação, de tentar fazer esse trabalho de ação social em prol das comunidades carentes, não só do sertão, como do Agreste, da Zona da Mata e do nosso litoral norte. E eu me sinto hoje lisonjeado em participar desse trabalho que nós vem fazendo à frente da federação, junto com os companheiros motociclistas, que horas vêm dando apoio no motogrupo, motoclubes e motociclistas independentes. São pessoas que estão sempre ao nosso lado, dizendo esse apoio. E para a gente é muito salutar. E essa é a primeira das outras que virão.